É pra poder você limpar com aquele panalinho menor. É pra demorar mais aqui no serviço. Eu sei, senhor. Mas eu estou aqui correndo, porque eu estou atrasada já para ir pra faculdade. Eu vi direito, faculdade? Você não sabe nem limpar uma casa direito, que já era poder fazer uma faculdade, sua inútil. Tá ouvindo? Eu não quero nem um pingo de poeira nesse chão. Tá fazendo o que olhando pra mim, hein? É pra limpar a casa, pra limpar tudo direito, bora? É isso aí, muito bem, limpe tudo. Com esse pano pequeno, não mude o pano grande. Tô aqui te observando, viu? Senhor, já terminei. Agora eu vou pra minha faculdade. Você já terminou? E essa comida no chão, hein? Que comida no chão? Não tem comida nenhuma no chão, eu já limpei tudo. Tem certeza? E essa comida no chão, hein? Hein? Limpe tudo. Foi inútil. Acabei de terminar. Pode terminar, né? E esse chão todo sujo, hein? E esse chão todo molhado, hein? Ainda bem que você percebeu que quem vai limpar agora é você. Tome. Toma aqui sua vassoura. E toma aqui sua mão. Você põe no chão. E o principal, você vai passar comendo isso aqui. Poxa. Acabou de terminar? A senhora não era pra ter pausado? Acabou que você soltou o vídeo e foi... Ei, quem disse a você que você pode limpar a casa com essa vassoura? Pra poder limpar com aquele pano ali, o pequeno. Acabou de terminar? Olhado, hein? E esse chão sujo, hein? Ainda bem que você percebeu. Porque...